Genre comme tout le monde, parce que ben, en soi, sinon, on peut toute la nuit. Oh là là! Tu peux aller? Quando anda lá no meio é só prédio grande, pá. E daqui de cima parece um seco, parece um seco. Alô? A altura daquelas. Estou a pensar aqui. Opa, estamos aqui, como já disse, estamos aqui em Montmartre. E já vamos estar no vídeo. Epá, vamos daqui agora. Thank you.